gente, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou fazer trocando Fidget Toys. Bom, gente, pra quem não sabe o que é Fidget Toys são uns brinquedos meio desestressantes que tiram o estresse da gente, né? E bom, hoje eu vou fazer algumas trocas de Fidget Toys caseiros. Se você já gosta desse tipo de vídeo, deixa seu like, se inscreva no canal e bora lá! Bom, hoje eu vou trocar esse Poppet aqui original. Ah, e bom, gente, eu esqueci de falar pra vocês que eu tenho um Poppet que não é caseiro. Então, trocando o Poppet original, dou-lhe uma, dou-lhe duas, dou-lhe três. Eu. Tá bom, mas qual é a sua oferta? Gente, antes do vídeo começar pra valer, não liguem que fica essa parte aqui, é porque eu estou escorando aqui na caixinha onde ficam os fidgets. Então não liguem essa parte aqui, tá? Tá bom, mas qual é a sua oferta pra esse Poppet original? Gente, eu vi um contratempo, bati aqui minha mão no celular, né? Mas vamos voltar pro vídeo. Bom, a minha oferta é esse squish pequenininho, esse squish da Ariana Grande, essa Marble Mesh, esse negocinho que gruda, essa cobrinha que se gruda que eu não sei o nome, esse Poppet, esse squish grandão, esse squish pequeno e esse outro squish pequeno da Addison. E aí, você aceita essa minha oferta? A sua oferta é uma maravilha. Ah, mas é claro que eu aceito. Eba! Pronto, peguei aqui as coisas já. Nossa, nessa troca eu rendi, hein? Tanta coisa que eu ganhei nessa troca. Bom, mas uma coisa que eu não gostei dessa troca foi esse daqui. Não gostei muito, nem gruda mais. Mas agora é a vez da outra pessoa, né? Ai, eu acho que hoje eu vou fazer uma troca. Mas qual será? Qual coisa eu posso trocar, será? Deixa eu ver o que eu não gosto aqui na minha coleção. Eu vou trocar essa bexiga aqui, que ela tá furada. Essa bexiga é muito ruinzinha. Vou trocar essa bexiga ruim. Bexiga ruim, trocando bexiga ruim. Dou-lhe uma, dou-lhe duas. Alguém quer trocar essa bexiguinha? Ninguém quer trocar? Ai, também, né? Essa bexiga é tão ruimzinha de brincar. Quem queria trocar alguma coisa por essa bexiguinha? Acho que essa bexiga nem tem oferta. Bom, agora eu vou trocar, como eu falei pra vocês, na última troca que eu fiz, o objeto que eu não gostei foi essa cobrinha aqui, gente. Não gostei dela, então, trocando cobrinha, dou-lhe uma, dou-lhe duas. Eu. Tá bom, mas o que você troca por essa cobrinha? Bom, por essa cobrinha, deixa eu ver, eu acho que eu troco esse squish aqui da bandeira do Brasil, ele é uma delícia. E ele é incomum. Eu troco ele. Você aceita a minha troca? Ai, eu acho que eu aceito, porque não tem nada pra fazer com essa cobrinha aqui, muito ruim. Ai. Eu aceito. Eba! Ai, meu Deus, esse squish é muito bom. Valeu a pena trocar ele. Bom, acho que agora eu vou trocar essa mola aqui, que ela até tá um pouco enrolada aqui. Não quero mais brincar com ela, acho que eu vou trocar ela. Então, trocando mola, dou-lhe uma, dou-lhe duas.
Eu. Tá bom, mas qual é a sua oferta? A minha oferta por essa mola é esse squish muito bom do Now United. Você aceita a minha troca? Ah, essa troca é bem boa. Eu vou aceitar sim. Aqui está. Eba! Bom, agora eu vou trocar esse Baby Squish aqui. Na verdade, não é nem mais um squish, não é nem um squish, é só um papel que tá colado mesmo. Porque eu acho que tem um furo, gente, nesse daqui. Saiu todo o ar do Baby Squish. Então, só tá o enchimento aqui agora. Não tem nem ar nenhum. Então, trocando papel colado, dole uma, dole duas. Ainda veio com defeito esse papel aqui, ó. Tá escrito Baby Squish errado. Trocando papel colado, dole uma, dole duas. Eu. Tá bom, mas qual é a sua oferta? Deixa eu ver, acho que a minha oferta é esse squish aqui. Ele até que é bom, sim. Ele é comum. Ele é muito bom. Você aceita a minha troca? Gente, tá desfocando aqui, mas bora lá. Bom, eu aceito essa troca. Eba! Nossa, tem que estar com um pouco de enchimento aqui. Acho que valeu a pena essa troca. Vamos para a nossa última troca. Trocando esse squish aqui, escrito I love you. Tá meio borrado aqui. Dole uma, dole duas. Eu. Tá bom, mas qual é a sua oferta? Deixa eu ver. A minha oferta... Deixa eu ver, esse daqui é raro. A minha oferta, esse daqui tá escrito massa verde. Bem estranho, porque tem uma massa vermelha aqui embaixo. Mas eu troco esse. Você aceita a minha oferta? Aceito. Pronto. Aqui está. E aqui está o meu. Bom, e aí, pessoal? Gostaram do vídeo? Se gostaram, deixa o like, se inscreva no canal e ative o sininho para não perder nenhum vídeo. Tchau, até os próximos vídeos. Beijos! Ai, gente, pensem aí se vocês trocariam essas trocas que as pessoas fizeram nesse vídeo. Tchau! Beijos!